Tenha o resultado do processo seletivo 2018 na sua mão na hora em que lhe for divulgado. Para isso, é só baixar o Mais UFPR, aplicativo de comunicação da UFPR, disponível para Android na Google Play. Além do resultado, você fica por dentro de informações a respeito das chamadas complementares do vestibular, além de onde será a festa dos aprovados e muito mais. Baixe agora o Mais UFPR. É de graça!